comentários, Miquel mandou eu fazer o desafio para o ventilador com a mão. Eu vou cumprir o desafio aí. E roda a vinheta. Fala galera, voltei aí. Eu tô ligado. E eu vou parar. Levanta, menina! Vou parar o ventilador com a bunda, galera. Comer a sua deitada? Tá doendo e eu vou parar aí. Parei aí, galera! Acho que não tem pra ver aí para cabo. Quando rasgar o seu cu, você sabe. Ele foi curativo, Miqueia. Galera, infelizmente não teve pra fazer com a mão, porque a minha mãe reclamou muito. Reclamou muito, mas eu cumpri o desafio. Deixe seu like, se inscreva no canal. Tomara que vocês tenham gostado. Deixe seus comentários de novo, tô falando aí. E tô falando de novo, galera, mesmo. Tomara que vocês gostem, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe os comentários de novo mesmo. E falou, queria estar navegando, falou.